one step behind. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want all of you. Yeah. Oh please, give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will take. Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Eu espero de coração que vocês gostem, tá? Quem gostar já sabe, deixa muito like pra mim. Se inscreva aí no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Bom, meus amores, deixa eu falar aqui com vocês. Eu tô dando bom dia, mas por aqui já é quase boa tarde. E eu ainda não almocei. Já tá dando 1 hora e eu não comi nada. A não ser o café da manhã de cedo. Já tem uns 30 minutos que eu cheguei aqui em casa. Mas eu tava editando pelo menos uma parte desse vídeo aqui pra vocês. E agora, pessoal, eu vou fritar um pedacinho de carne aqui. E vou ali na rua rapidinho comprar uma farinha pra mim poder fazer uma farofa e comer. Mas vocês viram aí, né, que eu já iniciei esse vídeo lá na obra, mostrando pra vocês o trabalho dos rapazes. E, gente, graças a Deus, o telhado já foi finalizado com sucesso. Eu não pude mais subir lá em cima pra poder mostrar pra vocês ele pronto, por conta que quando eu cheguei lá, o pedreiro já tinha fechado tudo. Então, não tinha nem abertura pra poder subir, porque ele colocou as telhas. E vocês estão me perguntando muito, estão me questionando demais, estão sempre fazendo a mesma pergunta. Gleice, você não vai construir em cima, você não vai crescer, você não vai fazer outra casa. Gente, é tudo no tempo certo. Até porque eu não tenho esse dinheiro todo pra poder já subir uma casa em cima, sem mesmo ter terminada de baixo. Eu queria muito que vocês me compreendessem. Eu não vou crescer outra casa em cima agora. Nesse momento, a única coisa que eu pretendia fazer e eu consegui, graças a Deus, cobrir em cima. Porque quando chovia, empoçava a água lá em cima da laje e começava a minar dentro de casa. Eu tô recebendo muito esse tipo de mensagem. Gleice, aí dá uma casa top, cresce mais, faz quartos, faz uma área de lazer. Gente, o meu sonho é esse, fazer tudo isso aí que vocês estão falando. Mas dinheiro não dá em árvore não, viu? Dinheiro é difícil pra conseguir. Mas pra gastar, é assim, ó. Eu acabei de tirar aqui, ó, uma carne de sol que tava no congelador. O bom é que ela já tá cortada, assim, os pedaços, né? Aí eu vou separar um pedacinho aqui e vou fritar. Só que não tem arroz, não tem feijão, nada disso pra mim comer. Porque eu não fiz compra. Na verdade, eu não tô fazendo feira aqui pra casa. Eu tô comendo na casa da Kátia. Só que a Kátia hoje, ela tá ocupada. Ela tá trabalhando, dando faxina na casa de uma senhora. Aí ela não fez comida. Eu vou tirar um pedacinho aqui pra fritar e vou ali na rua comprar uma farinha pra mim fazer uma farofa e comer. I lost my ways, no words to say. You're on my mind and time flies by. I'm cutting down the wires, I'm feeling kinda tired. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm... Eu acabei de fritar a carne, olha só. Bem douradinha, do jeito que eu gosto.
E o óleo fica amarelo assim, gente, porque eu gosto de botar corante. Carne frita sem corante, pra mim, meu amor. Eu vou aqui no mercado, bem pertinho, porque eu já tô atrasada. Vai dar uma hora. E vocês pensam assim, tá atrasada pra quê, Gleice? Gente, eu gosto de ser muito pontual nos meus trabalhos. E como os rapazes lá chegam 1 hora da tarde pra começar a trabalhar, eu também gosto de chegar 1 hora pra começar a gravar e eles trabalhar. Parece loucura, né? Mas é o meu trabalho e é assim que eu faço. Prontinho, amores. Já fui lá e já voltei, gente. Comprei uma latinha pra mim poder almoçar, refrigerante. Comprei também a farinha. E um sabão em pó, porque o meu acabou e eu preciso lavar roupa. Gente, sentei aqui no chão um pouquinho pra comer a farofa. Aí depois que eu comer, eu vou subir, tá? Olha só. Fritei uma carninha com farinha. Só faltou aqui mesmo a cebola. Mas a única que eu tinha, eu dei pra Kátia. Aí acabou. E tô aqui também com minha Antártica Guaraná. Amo Guaraná, gente. É uma delícia. Pensa numa pessoa que tá com fome. Sou eu. Eu sei que isso aqui não vai me sustentar, mas à noite eu faço um arroz e cozinho um feijão. Pra mano jantar também, né, claro. Aí à noite eu vou fazer uma comidinha mais decente, tá? Vou passar no mercado, vou comprar tomate, alguma coisa pra fazer salada. E vou botar arroz e feijão no fogo pra gente comer. Meus amores, eu já almocei, graças a Deus, tô com a barriguinha cheia. Agora eu tô saindo aqui. E vou pegar meu cocotó. E vou lá gravar mais um pouquinho pra vocês a rotina dos pedreiros. Quando começou aquela obra, gente, começou só com um pedreiro e um ajudante. Agora já tem 5 pessoas lá na obra. Então, assim, vai sair bem rápido, viu? Eu creio, porque é muita gente. Eu sei que tem muito trabalho lá, mas são 5 pessoas trabalhando. Então, vai sair bem rapidinho. Cheguei, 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 meu povo. Se bora trabalhar. Agora, meninas, eles estão na parte de baixo, que é dentro da casa. Já derrubaram parede, já estão levantando parede. Pensa numa pessoa que tá super ansiosa pra essa casa sair logo. Sou eu, viu? Eu não vejo a hora, meninas, de estar arrumando minha casinha, tá lavando meu banheiro, passando um paninho na casa, limpando a geladeira, sabe? Aquela rotina de dona de casa bem gostosa, apesar que eu não gosto, né, muito, mas faz parte. Se bora trabalhar. I think that I'm going to hide it. Somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel that it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel that it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you down. Oi, gente, boa noite. Já é noite por aqui. Eu acabei de fazer uma batata assada na airfry pro Samuel. Ele tá aqui em casa. O pai dele veio trazer ele e levou a Manu pra poder passar o final de semana lá. Pra quem não sabe, hoje é sexta-feira, tá, gente? É mais sábado. Provavelmente esse vídeo vai sair pra vocês lá pra segunda-feira. Por conta que sabe, domingo eu tiro pra descansar. Aí, hoje é sexta, eu libero um pra vocês que já tá gravado.
Aí sábado eu não libero, domingo também eu não libero. E vou liberar esse daqui, que eu tô gravando, só na segunda, tá certo? Mas o Samuelzinho tá aqui comigo e a Manu acabou de ir pra casa do pai. Samuelzinho tá aqui. E aí, conversa com as tia? A tia tava morrendo de saudade de você. Tava toda hora perguntando, cadê Samuca? Eu tava no canal do meu pai. Você tava na casa do seu pai? Ele chegou com machucado, gente, aqui, ó, perto do olho. Tá vendo? Caiu de cadeira. Mas ele disse que caiu da cadeira lá. Não sei como é que foi, não. Olha aí, mamãe já fez a batata pra você comer. Tá vendo? Experimenta aí. Vê se tá bom. Minha mão tá só o sal. Tá quente? Tem refri na geladeira também. Deixa eu ver se tá bom de sal pra não ficar muito salgado. Tá faltando mais sal. Tá muito assim, frio. Tá muito frio de sal. E o bebê de mamãe agora tá aqui em casa, gente. Que mãe tava com muita saudade. Mas ele vai voltar, meu povo, depois. O pai dele vai só passar o final de semana com a Manu. Aí, domingo à tarde, quando a Manu vir, o Samuel volta. Porque as férias do Samuel ainda não acabou. Samuel só volta pra escola dia 19 de fevereiro. Então ainda tá bem longe. Vem, mãe, pegar a batata. Pega a vasilha. Mamãe vai botar refrigerante no copo pra nós. Senta lá no sofá. Eu tô sozinha aqui com o Samuel, gente. Aí eu tô lavando roupa ali também. Deixa eu pegar o refri aqui. Tem um pouquinho aqui na latinha que eu tomei meio dia e sobrou. Eu vou tomar esse que já tá aberto. E vou te dar o guaraná que tá na garrafa, viu, mãe? Oi, meus amores. Bom dia. Por aqui já é o dia seguinte. Galera, ontem eu não consegui gravar mais nada. Chegou a noite, eu fui dormir porque eu tava muito cansada. Agora são 10 horas. Olha a hora que eu fui acordar. Mas é porque hoje é sábado, tá? Aí o Samuel tá aqui em casa comigo. Já mandei ele tomar banho, ele já se arrumou. Já tomei banho também, ó. Coloquei esse toquezinho, essa calça que eu comprei na Shein. Eu tô amando comprar essas roupas na Shein, porque são peças de qualidade e super confortável. Agora eu já estou de saída. Eu e o Samuca vamos lá na casa da Kátia pra gente poder almoçar. Mas antes eu vou passar no Rondelli pra poder comprar algumas coisas pra fazer salada. Mas antes de eu descer pra casa de Kátia, eu vou estender uns forros de cama que tá ali na máquina, que eu coloquei pra lavar ontem à noite. E, gente, o Samuelzinho tá ali, ó, sentado no sofá. Vocês acreditam que essa noite ele dormiu aqui, ó, no sofá, porque eu deixei ele assistindo TV e jogando no celular e fui deitar na cama. Eu apaguei, que eu nem vi, dormi a noite toda. Quando eu acordei, o Samuel tava aqui, ó, estirado no sofá, dormindo. E olha só a bagunça que tá minha casa, gente. Nem parece que eu arrumo, mas assim, ignorem, tá? Porque ultimamente minha vida tá uma correria, então não tem como tá deixando casa sempre limpa. I don't think that you know, I'm trying hard to show. These days it's hard to tell what's on your mind. Why don't you stop pretend like this is what we plan? Oi meninas, boa noite, gente. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Galera, dia seguinte por aqui e já é noite. Tô aqui me ajeitando pra poder dormir. A Manu tá ali, ó, fazendo graça na frente do espelho. Gente, hoje é segunda-feira. Eu encerro a minha noite com sucesso, graças a Deus. Tudo correndo bem por aqui, com saúde, é isso que importa. Então, pessoal, passando aqui, né, pra poder finalizar o vídeo com vocês. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Quem gostou e vê que eu mereço um joinha, gente, deixa o like aí pra mim. Porque assim, deixa eu explicar pra vocês. Quando vocês deixam o like, o seu like ajuda o YouTube recomendar esse vídeo meu pra mais pessoas assistir. E isso acaba me ajudando a ter uma renda melhor aqui, um salário melhor, pra que eu possa consegui aí terminar a minha casa, a construção lá que vocês sabem, né, que eu tô finalizando. E sim, gente, o dinheiro em que eu tô terminando a minha casinha pra mim finalmente poder sair do aluguel tá sendo aqui do YouTube, dessa plataforma, que é a minha ferramenta de trabalho. Então, assim, eu conto muito de coração com a ajuda de vocês. E quero dizer mais, se hoje eu tô aqui, se eu conseguir chegar até aqui onde eu tô, primeiramente, eu agradeço a Deus e, segundo, a vocês. Porque sem Deus e sem vocês, eu não estaria aqui, galera. Eu não sei nem onde eu estaria, né?
mas eu sou muito grata, do fundo do meu coração mesmo, eu sou muito grata. Fazendo uma breve reflexão aqui, gente, da época em que eu ia no CREAS, no CRAS, pedir cesta básica, sabe? Agora mesmo eu tava aqui no Instagram, conversando com um amigo meu, falando com ele, né, que hoje eu tô muito bem, graças a Deus, porque eu já passei muita dificuldade. Eu chorava lá naquele CRAS, pedindo cesta básica. Direto eu ia e o povo sempre falava que não tinha. Vocês lembram? Quem me segue aqui há muito tempo vai lembrar que eu não tinha mesa, gente. Eu fazia comida, eu sentava no chão com os meus dois filhos e a gente comia no chão. Então, assim, cara, eu sou muito grata. Eu sou muito grata, gente. Olha pra mim hoje, eu não tinha nada. A minha roupa, a roupa dos meus filhos. Sempre, depois, né, que eu me separei do pai das crianças, vocês lembram que ficava dentro de sacolas, jogada no chão? Você tá chorando? Não, mamãe tá conversando, e mamãe tá lembrando aqui. Mamãe. Aí, mamãe. Mamãe, trocado em mim. As duas, deixa eu conversar aqui com a tia. Você pode pegar ele pra mim? Pode, vai sentar lá, deixa eu conversar com a tia. Gente, eu começo a lembrar de tudo, sabe? Eu não tinha geladeira, vocês lembram disso? Eu não tinha. Eu fazia comida, eu fazia de manhã. Quando eu chegava do trabalho, que eu era manicure, e era com muito orgulho, tá? Da minha profissão. Eu sinto orgulho até hoje. Se for pra mim voltar, eu volto. Então, assim, eu não tinha geladeira, gente. Eu fazia comida de manhã, de madrugada, umas 5 horas da manhã. Quando eu voltava meio-dia pra dar comida às crianças, a comida tava azeda. As crianças iam pra escola com fome. Eu dava um biscoito, um pão pra eles comer. Então, assim, gente, eu sou muito, mas muito grata a Deus. Meu coração, ele só exala gratidão por tudo. Quem era eu há 2 anos atrás, ou há 3, acho que 3 anos atrás? Quem era eu, gente? Eu não era ninguém. Hoje, eu sou uma pessoa realizada. Eu tenho saúde, eu tenho filhos. É claro, eu sempre tive saúde. Mas, assim, eu não tinha nada, gente. Então, assim, meninas, resumindo a história aqui pra vocês, eu não vou chorar, tá? Porque eu já chorei muito nessa vida. Agora é hora de ser feliz, cantar vitória, porque eu mereço, tá? Podem dizer o que for, que eu não sou merecedora do que eu tenho hoje, mas o meu coração sabe que eu sou merecedora, sim. E eu quero agradecer a todas vocês que estão aqui comigo, homens, mulheres, crianças. Gente, nunca, mas nunca desista dos seus sonhos. Se você é uma YouTube iniciante, tá recente aqui na plataforma, é o seu sonho crescer aqui, então você vai crescer. Sabe por quê? Porque Deus realiza os sonhos do teu coração. E se você sonha, você vai realizar. Mas uma coisa eu digo, com fé, Deus na frente. E o mais importante de tudo é a humildade. Se você não tiver humildade, você pode ter certeza, você não chega a lugar nenhum. E pra finalizar, muito, muito, muito obrigado, gente, por tudo. Tudo que eu tenho hoje, se eu tenho uma cama boa que eu comprei, se eu tenho um ar-condicionado, se eu tenho uma casa, se tem pedreiro trabalhando, se eu tenho geladeira. Se eu tenho tudo isso, eu devo a Deus e a vocês. Então, assim, só gratidão. Muito obrigado a todos vocês que estão aqui comigo, que me acompanha já, ó, há muito, muito, muito tempo. E é isso, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero de coração mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, não esquece, ó, deixa muito like pra mim. Se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo no coração de vocês. Que papai do céu abençoe cada um. E até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau aqui, mãe.